Bom dia, gente bonita! Olha aí as nossas meninas que mandam as fotos pra gente no WhatsApp, no Facebook. Olha que lindas, elas estão abrindo a nossa live de hoje. Vamos lá? Vamos começar? Espera aí que eu vou abrir o nosso nossa câmera aqui. Primeiramente, por favor, deixe sua curtida aí pra nós, tá bom? Se inscreva no canal quem ainda não é inscrito, convidem os amigos, marquem aí nos comentários o nome dos amigos e amigas para que vejam e venham participar com a gente. Praticar atividade física é uma forma de melhorar a nossa imunidade e nos desenvolver para batalhar contra essa doença que veio, mas contra todas as outras também. Tudo bem? Então deixem aí seu like, sua curtida, marquem o pessoal, se inscrevam no canal, por favor. Certo? Olha aí, ó, o que nós vamos fazer hoje? Ginástica, hashtag em casa. Quando vocês forem colocar suas fotos nas redes sociais aí, marquem essa hashtag pra gente, tá bom? Ginástica, hashtag em casa. E a gente está falando sobre o Dezembro Vermelho, que é a campanha de conscientização sobre a AIDS, né, o HIV e as demais doenças sexualmente transmissíveis. Vamos lá? Agora é com a nossa amiga Selminha que vai aparecer aqui para vocês. Só Bom um dia! segundinho. Agora sim. Bom dia! O Léo Bergana, gente, sabe? Ele fala assim, agora a Selma vai aparecer. Daí ele fala, só um segundo. Ó, vou mostrar para vocês, ó. Tá vendo aqui nossa tela? Aqui, ó. Quando, opa, ó. Quando a gente tá aqui, ó. Quando a gente tá aqui nesse lugarzinho aqui, a gente não está aparecendo para vocês, só quando a gente tá aqui. E aí, de vez em quando a gente ainda tá nesse lado aqui e eu acabo dando uma atrapalhada aí. Tá desse lado aqui, ó. Opa! Agora sim. Vocês viram que eu não consegui fazer o topete hoje, né? Não deu tempo. Faz parte. Todo mundo de vermelhinho hoje. O João tá por aqui também. Tá ali escondido, dando um trato nas cadeiras e nos tatames, nos colchões. E a gente já vai ajustar nossa câmera. Vocês viram o comentário da professora Selminha aí no Facebook? No Facebook, Selma? Ou nos dois? Então, reservem uma cadeira para aula, por favor. Deixem aí do jeitinho. Eu estou ajustando aqui só a centralização da câmera, que eu tenho toque com essas coisas. Vocês perceberam que hoje a tela tá cheia? É, então, hoje, depois de muitos. Ó, João! Hoje, depois de muito batalhar, consegui encontrar uma forma de deixar a tela cheia, gente. Olha só! Professor atrapalhado, levou 6 meses para aprender isso. 6 meses que a gente tá fazendo as nossas lives, né? Vamos lá então? Com a professora Selminha, valendo.
soltou, deixa os braços bem soltos. Agora, ó, cabeça de um lado, cabeça do outro. Cabeça de um lado, cabeça do outro. Olhar e cair.
pula para trás, inclina o corpo, sobe a perna, estende bem os braços. Volta devagar. Foi difícil? É difícil equilibrar, né? O que que a gente sabe quando a gente perde um pouco do equilíbrio? A gente precisa trabalhar a musculatura profunda, que é a que dá sustentação ao nosso esqueleto. Eu acho que vocês já ouviram falar, tem que trabalhar o core, né? A gente tem que trabalhar a musculatura profunda, para que a gente consiga fazer esse equilíbrio aí, tá bom? Ainda no equilíbrio, ó. Segura e vai puxar o pé no mundo lá atrás. Tenta segurar pelo peito, o pé, e trazer o calcanhar bem no mundo. Olha a postura, peito para frente. Aí, vamos trocar a outra perna. Vai lá. Postura, peito para frente. E o João tá ventando ali, ó. Vai lá, bumbum para trás, costas retas. Vamos.
na direção do pé esquerdo. Vai lá. Thank you.
devagar. Aí. Perna direita de vocês, ó. Pontinha do pé pra cima. Tenta se ajeitar na sua cadeira, porque tem cadeiras que são mais largas, tem cadeiras que são mais estreitas. De uma forma que você consiga estender a sua perna, tá? Mas que você não perca o equilíbrio. Cai da cadeira, gente, pelo amor de Deus. Olha lá, tá vendo meu pezinho ali? Ponta do pé pra cima. Isso. Agora, vai tentar alcançar o pé. Segura na cadeira e tenta alcançar o pé. Tem gente que vai conseguir, tem gente que não. Não tem problema. Volta devagar.
de manteiga é mais fácil que a outra. A que eu fiz agora é a mais fácil para mim. Essa já é a mais difícil. Vamos lá. 10. Volta devagar. Sobreviveram? Agora vamos ficar em pé. Vamos ajeitar a carga. Afasta um pouquinho as pernas. As para trás. Vai lá. Inspirou. Palma de mão com palma de mão. Empurra lá pro alto. Respirando. Inspira e solta. Aê! Aê! Corpinho soltinho aí. Agora de lado, vou pôr o pé mais na cabeça. Agora vai. Quem tá aí? Peguei, tá aí, velho. Vamos lá, vamos lá. Ó, fazer uma coisinha. Ó. Gente, o Léo, vou dizer uma coisa. Nem eu me preocupo tanto com o meu cabelo. Ó, vou dizer. Aparecendo na câmera, não pode ser muito feio. Ah, meu Deus do céu. Tem que ser o menos feio possível. Tomara que eu esteja menos feio possível. Vamos lá. Quero ver quem tá aí. Olha lá, primeiro tem que se analisar. Uma guardada. E aí, como vocês estão aí? Tudo bem? Gostaram da minha máscara cor de rosa? Então, eu ganhei um chapéuzinho de Papai Noel, mas eu não achei. Sabe por quê? Porque a Dona Maria Clara, pra quem não sabe, Dona Maria Clara é minha filha. Ela, quando eu cheguei com o chapéuzinho de Papai Noel em casa, adivinha o que ela falou? Ela falou, é meu! E eu não sei onde ela guardou, porque eu fucei agora de manhã antes de vir pra cá e não achei de jeito nenhum. Então eu vim sem meu chapéuzinho de Papai Noel. Eu estava preparado para ele, né? Ou seja, eu estava sem gel. Né? Aí, ó, situação deprimente. Já tô ficando sem cabelo. Deixa eu ver aqui quem tá por aqui. Vamos lá, vocês aproveitam para descansar. Não, você é bonitinho, é, Dani? Palhaçada. aproveitem para deixar seu like aí na live. Deixa sua curtida aí para nós, por favor. Mais uma outra coisa. Ó, é o Minha Raiolês e Leonardo. Zé Bonitinho. Brutus e João Caré. Achamos um dele. Palhaçada, hein? Olha só. Deixa a cadeira aí pertinho de vocês, que nós vamos usar ela pra aula agorinha, tá? A aula hoje é comigo. Deixa comigo. Então deixa a cadeira aí pertinho. É bom que seja uma cadeira que vocês consigam movimentar, tá? Mas ó, cuidado não apoiar ela, porque ela pode escorregar e vocês caírem aí em casa, hein? Cuidado, por favor. Deixa eu ver. Vamos lá. Desde o começo, que hoje nós entramos um pouco mais cedo aqui no YouTube, foi falha minha. Rosemeire Venâncio tá por aí, é amiga da Maria Cristina. Ei, Rosemeire. A Dani, palhaça. Gardênia. Então. Tá vendo? A Joseli, a Eunice Piovesani, Neucimar, deixa eu ver quem é. A Lourdes, chegando agora, Lourdes. Oh, chegou cedo, hein? Eita, acordou agora, né, dona Lourdes? A Lourdes doou roupas pra que a gente pudesse levar lá na pastoral. Muito obrigado, viu, Lourdes? Nota 10. Aliás, essa máscara aqui também. Peraí, foi a Lourdes? Ah, agora, daqui a pouco eu lembro quem foi. Foi a Lourdes, ótimo também, que eu não tô lembrando muito bem de cabeça aqui. No Facebook, a Ana Maria Piccoli Engel. Maria Cristina não falta. Maria Aparecida, a Ellen, a Hanna. Hanna, tá treinando, Hanna? Hein? Ó, tô de olho, hein? Deixa eu ver.
A Ellen falou aquela hora que deu certo, sim. É, mas que parece que um braço vai mais que o outro. Mas sempre é assim. É assim mesmo. Deixa eu ver. Maria Pereira. Isso, é a Ednei. É que tá. A gente é conhecido, né? Tá ligado? Bueno. Meninas, descansaram, tomaram sua aguinha, deixaram as coisas tudo na mão aí. A cadeira, inclusive. Deixa o colchão perto que a gente vai usar no final. Tá bom? Bebam água. Por favor, por favor. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tem gente que manda as fotos pra gente. Então, quando me mandam as fotos, a gente faz a montagenzinha lá. Ah, e coloca as colegas para participar da aula com a gente. Para quem não sabe, a Dani é essa de branco com bastão na mão, tá? É a que fica fazendo palhaçada com a gente, fazendo, ó, colocando apelido em nós, fazendo bullying. A Graça tá aqui com o maridão, né, Graça? É a mulher do Naldo, a Graça. A Ellen, que tá bem no meio, é a filha da Graça e do Naldo. A Gardênia tá aqui no cantinho embaixo. E de vermelho é a Maria Cristina, que não falta nas nossas aulas. E no meio, em cima, é a Ana. A Ana que perdeu mais de 20 quilos aí, ó. Sendo disciplinada, treinando direitinho, participando de atividade física continuamente, né, dona Ana? Façam uma coisinha pra gente, não esqueçam, ó. Deixa sua curtida aí. Quem não for do canal, se inscreva no YouTube. Deixa sua curtida no Facebook, marque também as amigas, compartilhe a aula. Isso faz com que a gente chegue a mais pessoas, tudo bem? Dezembro vermelho, por isso está todo mundo de vermelhinho aqui, né? Porque a gente está na campanha de sensibilização quanto ao HIV e as outras doenças sexualmente transmissíveis, né? O HIV, para quem não sabe, é a AIDS. E aparentemente é simples de se prevenir, mas a gente acaba falhando nas coisas simples. Inclusive no Brasil nós estamos tendo a segunda onda, não só no Brasil, mas como em todo o planeta, mas no Brasil chegou agora a segunda onda da Covid, justamente pela falta de cuidado com as coisas mais simples, né? Ficar em casa, lavar direito as mãos, usar máscara, olha só que complexo, e a gente falha. Então, por isso que são muito importantes as campanhas. E aí, deixaram as cadeiras aí na mão? Bora então? Eu só vou mudar a música, colocar uma musiquinha mais agitadinha, e aí a gente vai para para a parte de localizada e coordenativa. Quem não sabe, localizada são os exercícios de força que a gente trabalha, e coordenativa são os exercícios de dancinha e tudo mais, tudo bem? Só para ter uma ideia aí do que é a coordenativa. Tô achando a música aqui, calma aí, turma, calma aí. Take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Voltamos. E agora é comigo, hein?
Tomara que não caia a live aí com música dançada. Agora, vamos lá! Cadeirinha na frente de vocês, ó. Então a gente vai ficar na costa da cadeira, ó. Essa posição assim, tá? Pra começar. Vamos lá, então? Olha lá! Um lado pro outro, ó. Dançando com a cadeira, dançando com a cadeira. Vocês estão ouvindo a música? Ela tá baixa, ela tá alta, boa. Vamos dar pra gente aí. Vamos. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're going. Aí, aqui, ó. Um, dois, três. A gente chuta pelo lado, ó. Não vai chutar a cadeira, hein? Tá. Aí. Um. Então, tem que aparecer, ó. Movimento grande. Aí agora aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí, relaxa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí, chutando isso. Um, dois, quatro, cinco, seis, sete, duas, leva pra mão. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, mais dois, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, vem pra frente e senta. Ficou fácil, né? O que vocês acharam aí? Deixa eu ver se fazia a música, vai. Ó, só ajeitando o cabelo aqui, fica bem. Ó. Eu vou pedir pro João acelerar um pouquinho. A música é essa daqui. A batida dela não tá dentro do... Tá dentro daquilo que eu planejei. Yeah.
7, 8, 9. A outra. Isso, não vai chutar as coisas em casa aí. É, aí, olha lá, de novo, 3, 2, 1, afasta um pouquinho, subiu, 1. Trabalhar essa perna aqui, ó. Tô mostrando o Éder, ó. A da frente.
tá flexionando, tá trabalhando muito a coxa toda, como um todo. A perna de trás aqui, ó, ela está sendo alongada, porque a coluna dele está alinhada, se ele estiver inclinado, está alongamento. Ah, é, esqueci, né? Pode levantar. Então, gente, vamos lá? Vou inverter para trás de cima. Mais uma vez, ó. Outra perna, vai fazer com a mesma perna agora, hein? Outra perna. Aqui, apoiei, fiquei inclinado. Então, eu vou posicionar o joelho até a minha postura ficar alinhada. Mantenha a posição. Lembra que eu falei aquela hora? Eu vou trazer pra cá só pra mostrar. A perna da Thelma aqui, ó. De trás, ela está sendo alongada. Ela está com a coluna reta. Se ela estiver inclinada pra frente, naturalmente a coxa dela não vai alongar tanto. A perna da frente, ó, é a perna de força, é a perna que está trabalhando mais. Normalmente. Vem? Só mais meia hora na posição. Força. Tem postura, alonga a perna de trás. Olha lá, vocês viram o que a professora Selminha fez? Ela cansou. O que a gente faz quando cansa? Levanta, descansa um pouco. 3, 2, 1. Olha lá, a cadeira está aqui justamente para descansar demais. Descansa um pouquinho. Relaxa um pouquinho. Pode soltar aí, ó. Tudo bem por aí? Como vocês estão? Facinho, né? Então, levanta mais uma vez. Agora, agora assim, eu não sei qual é o peso da cadeira que vocês estão trabalhando aí. Se a sua cadeira for muito pesada, aí não vai dar para fazer do modo que nós vamos fazer aqui. É, a cadeira ela vai ser a nossa resistência. Ah, nós vamos fazer um trabalho de braço. Então vocês vão pegar a sua cadeira, pode ser pelo lado, pode ser por baixo, como vocês acharem que é sensível de tirar. Se ela for muito pesada, pega outro material. Bem, alguma coisa que tenha um pouquinho de peso como a cadeira. Essa cadeira deve ter 100 quilos, mais ou menos. É leve, mas já é válido. Então eu vou pegar aqui pela lateral. E ó, ele leva. Mantém o braço, ó, alinhado para frente. Vai. Vem. Dá pra alinhar. No tempo, toca um pouquinho de joelho para manter a posição. Olhando para frente. Sustenta. Dá totalmente sentido. Mais um pouquinho. Esse. Foi muito pesado, usa outro material. 2. 1. Aí. Olha o ponto, né? Gente, ó. Flexiona o joelho pra vontade. Distribui a carga. Tá bom. Combate, tá? Agora a gente vai fazer parecido, mas nós vamos pegar pelo centro. Ó. Cuidado com as coisas da sua casa, hein? Vai derrubar todas aí. Ó, assim. Levanta, encosta em si mesmo. Dá um espaço na frente aqui, ó, o movimento, ó. 1. Se for pesado, pega outro material. Vocês podem pegar até um pacotinho de feijão. Ou 2. Gasta todinho. I'm the girl that they don't talk about. Quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single need. If you got what I need, then oh, I'll take you on. Oh, like a big deal. E agora você senta mais uma vez. Yeah. Nossa. Oh, I got a meal once in a while. 7.
5, 4, fechando um pouquinho esse joelho. 3, 2, 1. Sente dor quem tem algum probleminha no ombro. Como vocês estão aí? Conta pra mim. A cadeira é um pouco pesada, né, Maria Cristina? É, então, depende da cadeira. Se ela for de madeira leve, é uma coisa. Mas tem algumas que são pesadas, são de metal e tudo mais. Certo? Deixa eu só ver aqui no YouTube se alguém sentiu alguma coisa diferente. Ah, foi a Lourdes mesmo que me arrumou a caminhada, a máscara. De vez em quando eu dou uma esquecida nas coisas, desculpe, viu? Ó, tem 11 pessoas aqui no YouTube, só tem 5 likes, só tem 5 gostei. Deixa sua curtida pra nós aí, por favor. E no Facebook também, deixa a curtida aí de vocês, por favor. E a Vera falou que vai fazer em outro horário. Ai, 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 hein, Vera? Ai, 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 tô de olho, hein? Vamos lá, então. Já descansamos um pouquinho o braço. Mais uma de braço para fechar essa parte. Deixa eu só olhar o horário para não me perder. Turminha, ó, presta bem a
mais tem tempo agora. A gente vai sentar. Eu vou sentar um pouquinho mais na ponta, eu tenho mais distância aqui para apoiar melhor meu pé. Vocês podem sentar do modo que for melhor. Tá, ó. A gente vai inclinar, deitar em cima da coxa. Braço aqui do lado, ó. Olha lá. Assim, tá. E aí, a gente vai fazer esse movimento, ó. Igualzinho a gente tava fazendo, ó. Batendo as linhas. Batendo as linhas. Certo? Vamos lá, então? Olha lá, o Ender vai voar. Dá uma borboleta. Preparou? Chegando aí. Eu sou o quê, meu? Eu sou a morena do Tchan, no caso. Ó, palhaçada. É a loira. A Sheila Mello é você, bonita. Eu sou a Sheila Carvalho. Tá todo mundo de vermelho? Porque quem tiver de vermelho vai ter que me mandar um videozinho de pelo menos, ou um gif, fazendo essa dancinha com a gente. Combinado? Ó, tô de olho em vocês. Por favor, tô achando a música aqui só. Tem que me mandar um gifzinho ou um videozinho dessa coreografia pra fazer com a gente. Eu já achei a música, eu só tô tirando da propaganda aqui. Ó, pera aí. É, último minuto. Normalmente não cai. Ligeiro. Vamos lá? Quem vai dançar comigo? Abre espaço na sua sala aí e vamos dançar. Aproveita que tá de vermelho. Se não tiver de vermelho, coloca uma peça vermelha pelo menos, porque essa música tem que estar de vermelho. Ela é apropriada para o vermelho. Certo? Vamos lá? Deixa eu abrir o áudio aqui agora. Agora todo mundo... Vamos lá? Comigo. Eu sou seu bom, seu bom, seu bom, seu bom. Ó, mexe. Ô, João, aí vai. Um, dois, três. Aqui, ó. Embaixo do... Aí, ó, pisa na frente. Um, dois, agora na frente. Uma emergência, meu amor. Bem na frente, né?
Deixa eu ver se caiu. Aí ficamos nós tudo dançando aqui. Ah, não caiu nada. Tá aqui, ó. Tá funcionando ainda. Ah, ô, Vera, onde você tá, Vera? Conta pra mim. Não pode mentir. Onde é que você está, mulher? Você disse pra mim que não ia participar, ia fazer mais tarde. Então eu coloquei a dancinha só pra obrigar você a participar. Ó, a turma saiu daqui porque a gente começou a pular, foram direto pro banheiro. Eu não sei por quê, tava tudo com a bexiga cheia. Eu acho que é a bexiga. Bueno, que bom que vocês participaram com a gente, que bom que vocês se divertiram com a gente. Bom, eu me diverti aqui, e vocês aí? Como é que foi? Se divertiram também? Conversa comigo aí. Conta pra mim. O que acontece às vezes quando a gente coloca música assim é porque a live cai, porque é música que tem direitos autorais. Eu vou torcer aqui pro Munhoz e Mariano não derrubarem a nossa live. Porque nós estamos finalizando, né? Todo mundo tava de vermelhinho aí? Então me manda uma fotinho. Ah, não acredito. A Gardênia falou que saiu do ar. Ah, tá. Pessoal, mais alguém aí saiu do ar ou foi só a Gardênia mesmo? Conta pra mim aí, por favor. Tá? Espero que não tenha caído pra vocês. Mandem foto de vermelhinho, por favor. E quem souber, faz um gifzinho ou um videozinho curto com a dancinha pra mim. Qualquer parte da dancinha. E manda, por favor. Quem não souber e não tiver o meu contato no WhatsApp, manda no Messenger do Facebook. Ou no direct lá do Instagram, manda pra mim, tá bom? Ou manda pros seus professores e pede pra mandar pra mim. Por favor. Belezura? Ó, lembrando que nós estamos no dezembro vermelho, né? Dezembro, a campanha do mês é sobre os cuidados com a prevenção do HIV, que é a AIDS, e das demais DSTs. E é simples de prevenir. É igual colocar uma máscara. Vocês sabiam? Olha só como a gente faz. Só que assim, se colocar a camisinha e ficar assim, ó, não adianta nada. E a máscara também, tá bom? Se colocar desse jeito, colocar o narizão pra fora, não resolve nada, certo?
Uma questão importante. As pessoas acham que usar a camisinha, tanto a masculina quanto a feminina, é só para prevenir gravidez. E, na verdade, o menor risco é de gravidez. O risco de doença é muito maior. Sabe por quê? Porque as pessoas não contam que tem alguma doença sexualmente transmissível, ou muitas nem sabem que tem. E acabam transmitindo para outras pessoas. Existem outras formas de transmissão também. Através de agulhas, que foram reutilizadas, agulhas de seringa, através de transfusão de sangue com alguém que tem alguma doença. Então, a gente precisa tomar cuidado em todos os aspectos, mas o principal é relacionado às doenças sexualmente transmissíveis, é através da relação sexual. Então, por favor, cuidem-se. Inclusive, as mamães que têm HIV, hoje em dia, já têm condições de não transmitirem aos seus bebês. Existe tratamento para isso, que pode fazer com que os bebês vivam uma vida normal sem o HIV que a mamãe teve. Tudo bem? Por favor, usem máscara, usem camisinha, cuidem-se, deixem a saúde de vocês em dia. E agora, principalmente, tirem uma foto conosco. Vamos lá? Vamos fazer aquela foto bonita? Para fechar nossa live? Tomara que ela não tenha caído. Venham, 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 venham. Vamos fazer a pose para foto. Hoje eu vou fazer em pé, vou um pouquinho mais longe. E daí eu vou aparecer junto com os colegas em pé. Hoje cabe todo mundo. Vocês perceberam que a tela passou? Eu arrumei ela. Vamos lá então? Ó. Vocês ficam no lugar do troféu aqui, ó. Que vocês são o nosso troféu. Ah, caprichei! Valeu, turma! Até a próxima live de ginástica. Hashtag em casa.